Eita, mas tá dando 30 frames gravando, meu Deus. Que isso? Hey, can you hear me? Nossa, tá dando 13 frames, velho. Olha, achei Shame Fluid. Cadê a abertura? E aí, galera? Fala, galera de Satanás. Tô aqui com o jogo do seu Lorde. Eita. Gente, é assim que o gameplay roda. Meu Deus, cara. No micro-ondas. Vamos lá, vamos explorar rapidão essa vila. O que que tem pra cá? Tem monstro? Tem demônio? Tem outras armas? Acho Tem que uma no meu faca. notebook não roda, né? Yeah. Imaginei. Deve rodar sim, pô. Aqui tá dando 25 frame. Tá fluido, tá fluido. Ó, Essa escuro, placa que de bonito. perdem. Tanto de memória que é. Qual é a potência disso? Eu Não, tô por super fora potente. da nomenclatura da Radeon. Examinar. Ó, peguei um negócio já, hein. Caraca, eu sou muito bom de Resident. Você é maluco? Peguei um item, velho. Na moral. Ah, isso aí é pra você liberar o grande satanás do túmulo. Como é que chama? Droga, Essas perdi. plantinhas eu fico achando que é erva de. Oh, que isso? Que isso? Que isso? Tem um lobisomem. Tem dois lobisomem. Eu vi dois, três lobisomem. Tem um monte de lobisomem. Eu vi lobisomem. Eu vi. Tinha um ali, um ali. Lambisame. Ah, você perdeu os caras que Puta, mas com lambiam. esse frame aqui vai ser difícil, hein? Cadê o Tem desculpinha agora do lobisomem? Olha ali computador. lobisomem. Lobisomem. Ai, qual que é o botão da Olha lá. shotgun? Ai, meu Deus. Eu tenho um Olha. tiro de shotgun, não vai ajudar de porra nenhuma. Olha. Ah, o Que lobisomem. legal. Ai, meu Deus, o lobisomem. Tem nada aí, Vem, rapaz. É o lobisomem. vento. Ah, mas não mata, eu não consigo pegar o lobisomem, velho. É o vento, O que é isso rapaz. aqui? Olha, peguei gunpowder. Ah, entendi. Pegou no pau. Que é isso aqui? Cadê o lobisomem que ele não vem, velho? Oh, meu Deus. Tá, tem que ir embora porque eu tenho pouco tempo de demo, mas eu vou só correr, velho, na Fala pra ele moral. que é o vento. Vou só correr. É o vento. Corre do É o lobisomem, corre do lobisomem. lobisomem, corre do lobisomem. Cadê o lobisomem? Ai, meu Deus. Eu não enxergo o lobisomem do meu Na lado. Ai, meu sua Deus. frente. Lobisomem, lobisomem, lobisomem. Puta que pariu, lobisomem. Ai. Ai, meu Caralho. Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. 5 frame. Sai, lobisomem. Sai, lobisomem. Sai, lobisomem. Sai, lobisomem. Sai, Falei lobisomem. que ele ia tirar super bem, né? Ai, mano. Botei uma mina no chão. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. O lobisomem mordeu. Ô, caralho. Sai de mim, ô, lobisomem do caralho. Toma também, ô, lobisomem do caralho. Ah, mas o lobisomem tá Ah, armado, porra. velho. Nossa senhora. Tá com o palmão na mão, hein? Ai, socorro, socorro, socorro. Ele tá Socorro, socorro. correndo já. O lobisomem tá vindo atrás de mim, velho. Eu não tenho frame pra atirar nele. Ah, meu Deus. Agora o lobisomem. Ai, meu. O cara. Tá vindo. Ai, ele pula. É o Ah, meu. lobisomem. Nossa, cara, é muito ruim. Acabou minha Muito bom bala. jogar Resident Evil Village. Vou te Nossa, esfaquear que então, bom. demônio. Toma. Ai, me mordeu. Olha que safado. Ai, ai, Caraca. ai, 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 ai. Eu vou correr do. Você Ele é sabe. muito, muito, muito forte, muito forte, muito forte. Ai, meu Deus. Socorro, É, vem socorro. naquela casa e fecha a janela, Ah, deixa porra. eu passar um álcool aqui pra higienizar, né? É que tem corona. É água benta, rapaz. É água Ai, benta. ai, ai, o lobisomem tá vindo, gente. Socorro. Água da avó benta. Como é que eu vou matar esse lobisomem se eu não tenho munição, velho? Passa a faca nele. Ah, Essa água aí não tinha, eu precisa sei que tinha uns escapar esquema amarelo. de fazer de munição, não tinha? Pera aí. Para mais piada Ah, de mano, eu qualidade, tô isso na aqui é bom merda. Eu vou caralho. tentar quebrar essa caixa pra ver se tem munição aqui. Ah, tem mais gunpowder. Por favor, eu não tô preso não, né? Olha os bichos. É. Ih, se fodeu. Ah, ele é burro, foi pro lado errado. Não esquece que Posso ele abrir pula, aqui? tá? Eu vou embora, velho. Pode. Eu não vou embora, não. Ai, Entra aí. beleza. Vai, porra. Vai, porra. Close the door. Meu Deus, close the door. Fecha, moço, Please, fecha. close the What are you door. doing here? Caramba. O que vocês estão fazendo aqui? Pra quem não é fluente. Olha, eu posso entrar no Please. modo foto, só You que eu hurt já us. tô vendo o jogo Don't. em modo foto. It's okay. I'm not gonna hurt 25 you. frames. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked. Quiet, girl. He's an outsider. É o quê? Ninguém responde? Tá meio alto. Ei, a mulher é ventríloca, viu? She's Caralho! sitting ducks in here.
Can your old man walk? Ela é muda, cara. Não. One of the monsters caught him. Acho que não, hein? We have to get into the weasel house. Milagre. Eu acho que ela não é muda, não, hein? Stay here. É bom que eu já gastei um monte de coisa que eu não sabia que eu... Não tem munição, não tem nada. Olha que legal. Só vou esfaquear os bichos, mano. Dá uma coisada na casa aí, rapaz. Ah, tem... Que casa? Aqui não é um barraco, velho. Ah, ah, aqui, ó. Tinha munição. Né? Você viu como é que ele é? Muitos de nós chamamos ali de não casa, tem. Chamam de barraco. É, esse foi. Ah, pronto. Ah, pronto. De costa em casa. Ah, pronto. Ah, pronto. Ó a casa. Carai. Olha, tem nada aqui, top. Cara. É, tem nada. Sei. Tem nada, isso é um galpão, cara. Vocês viram como é que é, gente? Olha, tem alho. Posso levar esse alho aqui pra espantar o demônio? Os vampiros. Os vampários. Acho que você tem que encher a faca aí, meu. Acho que eu tenho que vir pra cá, não? Olha, mais gunpowder. Você tinha que encher a faca ali, tinha um bagulho aberto ali. Aonde? Amarelo. Lá no poço. Olha no lá no poço. Não, isso aqui é alavanca. Eu não tenho o item. Aqui, ó. Alavanca. Alavanca hexagonal. Ah, biboca diagonal. Ah, entendi. É o poço que grita, gente. Chama o Renato Garcia. Ai, porra. Por que que não abre? Ô, tá. Aí sim. Olha, pra dar um... Top, né? Caralho, os caras são top mesmo. Imagina, nesse frio sentar aí. Delícia. Ah, é. Essa é a minha maior preocupação nesse lugar infestado de lobisomem, né? Puta mansão. E ele vai falar que é barraco também, quer ver? Pode entrar aí. Mas agora eu posso abrir esse portão, né? Ah lá, gente. Então, se eu fosse você, eu não abria, não. Porque senão os lobisomens vão entrar e vão comer você. Eu não sei. Come on, it's clear. Aí. Como eu disse, que era pra você abrir o portão. É, então, né? Você ouviu, né, Nando? Que eu falei pra ele, é a portão. É. Ele, não vou abrir. You're welcome. Porque ele tava com medo do lobisomem. Só que o lobisomem é de Minas Gerais. Beleza. É lobisomem, ué. We'll be safe in here. Safer here than out there, that's for sure. Aí, caralho. Hey. It doesn't make any sense. Caralho. Ah, mano, eu desisto, velho, na moral. Acho que os bonecos. Cara. O título desse vídeo vai ser Odeio Meu PC, velho. Na moral. Pelo amor de Deus. Olha isso. A grande arte do ventriloquismo. Tá muito atrasado, cara. For God's sake, Julian, let us in. No, they'll smell the blood. You'll endanger us all. My father will die out here. But that's not my problem. What's going on? Nossa senhora, tá muito atrasado, velho. Meu Deus, cara. Esse aí é o evento do ventriloquismo. Caralho, mano. Na Sibéria. Não. I'm Ethan. Julian, go make yourself. Ele é o cara que imita o Ahmed. Tem. I said go. Kill you. Não, gameplay que eu tô fazendo aqui. Quem será que tá falando no programa de hoje, gente? Hear our voice. Ih, caralho. Aí o Ethan fala, isso aí termina com amém, gente? Eu não sei a letra. Sacrifice é coisa mais. Olha. Ah, esse velho tá fudido, né? Tá fudido. Ah, agora faz todo sentido. Nossa senhora! Leonardo, quem que tá fazendo o quê que não mostrou ainda, cara? Eles tão rezando agora! Eles tão rezando agora! Caralho! Eles estão rezando agora, velho! Ah, não! Caralho. Ah, não, velho! Meu Deus, velho! Muito ruim, velho! Ah não, cara. Caralho, mano. You couldn't save him. He was already gone. Your papi. Agora ele morreu. No. We're getting out of here. Together. Meu Deus. O cara gritou lá, Helena. Vai cair o meu auxílio. Eu vou cair. Get out of here. Ah, agora você vai pegar o bagulho do carro aí. Tem que pegar. Agora que você vai pegar, Charles.
Eu não sei se eu devia ter contado, mas já contei. Ah, não sei onde é que tá. Tem coisa pra cá? Dá uma pesquisada aí. Eu posso abrir zinha? Pá, não posso. Seu coitado vai entregando seu gameplay incrível, né? Nossa, que gameplay avançado. E é isso aí, gente. Comprou PC, não é pichar o game? Não, peraí, não dá ver, não. Eita porra. Caralho, esses barulhos. Raf Rolha. Olha um bilhete, vamos ver quem falou. Pegue a chave de fenda. Do negócio de chave, você vai precisar da chave de fenda. Ó, a gavetinha. Disse o homem vaca. Já dizia a época. Tem que virar, meu lindo. Tô tentando. Zoom in. Zoom out. Faz alguma coisa, mais moço? Mais um pouquinho. Tô tentando, não aparece nada. Aqui, ó. Mais um pouquinho. Aqui, não era pra pegar aqui? Aqui, ó. Aí. O garoto, tá acho voando, pô. Podia puxar ali por baixo. Tá de fechar a gaveta, né? Porque eu não sou um animal, né? Eu sou um ser humano. Coisa aqui? Você não é lobisomem. Nada. Você não é lobisomem, né? Ainda não. Tá. Peguei a chave aqui, mas vai vir bicho, não vai? Certeza que vai vir bicho nessa não, porra. Tá pegando fogo aí, se eu fosse você acelerava, tá? Porque não tem todo o tempo do mundo. Se eu pudesse passar por essa chave, eu tenho que ir mesmo. Nossa. Você tem que voltar aí, pegar seu Cadillac, né? Que merda. Vai, mete branco. Vambora. É a chave do truque, gente. Olha, o que você acha que eu tô pensando? Desse. Sai da frente, tá moço, eu não tenho carteira. Eu acho que ele tá pensando em comer um Cup Noodle. Isso que ele tá pensando. Ai, não, sou Cup Noodle. Hit the ass. Bate bronco. Nossa! Muito bom. Boa ideia. Vai lá. E assim você sai de uma casa aqui, ó. Ih, carai, que isso? Oxi! Como que funciona esse capote estranho aí? Deixa eu back up again. The fire. There isn't any time. Eu não entendi esse capote que o carro deu, não. Ah, então é um capote muito capotístico, né? Ô, louco, velho. Ah, meu Deus, eu não sei mais quando que eu pulo o cutscene e quando que eu não pulo, velho. Você não é um garoto muito automobilístico, né? Não então, só. Falta quanto tempo pra acabar esse tempo? Não sei. Ixi. 40 minutos. Thank you, Ethan. Nossa senhora. Aí, agora fodeu. Ninguém tá salvo, minha querida. Aqui é o Resident Evil. Ah, claro, lógico. Lógico que tá salvo. Você pisou no buraco, velho. Eu não vou. Quem será que chega agora, hein? There, that's our way. Leitinho, pô. Não. Será que é o Silvio? Será que é o Kleber Bambam? Será que é o Gugu? Hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle. Ah, ele já teve a filha? The place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're. Father? Uh-oh. Ih, olha quem chegou. Elena, no. That's not him. O lobisomem. Oh, meu Deus. Não, você é burra. Você é burra, moça. Eu recebi o auxílio COVID. Volta pra mim. Stay there. Elena, don't give up. Eu vou trabalhar. Reach for me. Porra, vem. Ela morreu? Não consigo ver, não sei. Ah, ele morreu. Tá, ele eu sei que morreu. Helena escolheu o pior caminho e foi para o fogo do além. Tá, ela tava morta já, beleza. Ela já tinha gritado faz meia hora, mano. Então, mas não sei, cara. Vai ver um grito de felicidade. Ah, salvei meu pai, que bom. Ah, como meu pai tá salvo. Caramba, como ele tá salvo. Um grito de felicidade, pô. Tá travado agora essa merda. Que merda. Entendi, né?
É assim que as pessoas gritam. É, caralho. Olha, chegamos ao Rio de Janeiro. É assim que o Henrique escuta quando ele vai sair no portão. Stop! Mother Miranda! Esse aí é o entregador. Caralho, ô, louco. Eu achei que a mamãe Miranda era de Deus. What was that? Mas ela é. Não, mas ela é de Deus da época da era feudal, né? Que eles faziam as cruzadas matando criança. Não da época de hoje em dia que todo mundo é consciente quanto à sexualidade ali. Exatamente. Cada um com seu Deus, ó. Agora realmente ela encapetou o negócio, que tá 15 frame. 10. Nossa. Nossa. Nossa senhora. Acho que chegamos ao ponto final deste grande gameplay. É. Com grandes comentários. Acho que não vai dar, grandes não. Grandes jogatinas incríveis. Isso aqui dá impostável. Isso aí foi perfeito. Eu caralho. Acho que deveríamos postar esta gravação, pois ela está perfeita. E mostra exatamente como não rodar Resident Evil Village. Obrigado. Tá, já estamos aqui numa sala suspeita. Sala de gente rica, cheia de ouro. E de taças carmesim. Porque ela estava numa mesinha. Desculpa, pra próxima sala. Bom, aqui não tem nada. Vamos elas da colheita. Estão dançando a Sandra Rosa Madalena ali. Ela é bonita, seus cabelos muito negros. Um outro negócio. Então vamos entrar aqui no... na lareira, né? Lareira, isso aqui? Era pra cima, tá quebrado. Vai. Vai, Mickey. Passa aí. Vou falar com a... aqui a Mãe Teresa de Calcutá ali. Vai abrir a porta pra mim? Vai, é claro. Obrigado, Mãe Teresa de Calcutá. Fluido químico. Beleza, já peguei minha droga. Se eu me machucar, eu já posso me drogar. Muito bom. Gavetinha, gavetinha, claro. Pra que essa gaveta abre se não tem nada, cara? Que saco. Munição, muito bom. Aqui. Olha, já meti um olho. Ah, aqui, ó. Já meti ele um olho aqui, hein. Oh! Que cara de desespero. Oh, que isso, velho. Caralho, vai pegar dengue, mano. Foge daí, velho. Oxi, pegou dengue. Pegou dengue. Já pegou a dengue. Olha aí. Ai, meu Deus. Sai daqui, mulher. Deixa eu amarrar você. É pra cá, pra cá. Ah, meu Deus, pra onde é que eu vou nesse negócio? Vivo, morto, como prefere que eu te leve? Vai embora. Vai, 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 vai. Descer? Ai, não sei se era pra descer, mas... me pareceu mais seguro que ficar lá em cima com a moça da dengue. Nossa, agora o frame rate caiu. Agora o frame rate caiu. Oxe, achei que eu tinha consertado isso, mas parece que não. Dona Josefa, eu vou dar uma entrada aqui na sua sala rapidão, na moral. Desculpa aí qualquer coisa, viu? Olha, munição, legal. Bom, frame rate voltou ao normal. Quer dizer, não sei o que é normal pro frame rate, levando em conta como é que tava antes, mas... Trust in light, confie na luz. Olha só. Que safadeza. Nossa, eu sou muito quebra-cabeceiro, velho. Na moral. Aí abriu aqui a passagemzinha. Não enxergo nada. Não gostei desse lugar. Essa cadeira não é muito confortável. Não é gamer essa cadeira. Não é gamer. Com certeza não é gamer. Tá coberto de sangue ressecado. Nossa, que surpresa, não? Esse sangue já não tá mais tão ressecado. Tinha gente morrendo aqui agora há pouco, certeza. Você vê lá, hein, porta? Você vê lá que você quer arrumar comigo, hein, porta?
Dou-lhe dois tiros em você, hein. Nossa, que você comeu, amigo? Que você comeu pra defecar isso aí? Ok, depois eu leio. Ah! Ah! Filha da puta, desgraçado! Ah, cara, vai se fuder, mano. Ah, amassa as coisas direito no teto. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Puta, eu não tenho nem tempo de ficar com medo, porque eu tenho 10 minutos pra terminar essa demo. Ah, tava aqui, né, o desgramado. Mano, eu vou passar correndo. Ai, não vou passar correndo, não! Ah! É uma boa hora pra eu dizer que meu frame tá muito lagado. Vou passar correndo, vou passar correndo, vou passar correndo. Ah, meu Deus. Droga, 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 droga. Me deixa em paz, me deixa em paz, me deixa em paz, me deixa em paz, velho. Na moral, me deixa em paz, velho. Na moral. Ai, que merda. Vai embora. Eu não tenho chave. Ah, minha Nossa Senhora da Churupita, eu não tenho chave. Ah, meu Deus do céu, eu não tenho chave. Não acredito. Ah, você não tá aqui também, não, vagaranha do inferno. Ah, não. Ah, não, para de me abelhar, velho. Na moral, mano. Para de me abelhar, velho. A mulher tá me abelhando pra caralho. Ô, oh, louco, mano. Corre, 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 corre. Pra cá tem saída? É pra direita ou esquerda? Meu Deus, direita ou esquerda? Ai, quebra essa porra. Quebra essa porra, pelo amor de Deus, mano. Na moral. Eu quero ir embora, moça. Deixa eu ir embora, na moral. Eu nunca te pedi nada, mano. Ô, louco, bicho. Ai. Morri? Eu morri? Acabou? Eu morri? Acabou o tempo do negócio, será? Caralho, não sei nem o que aconteceu.